Hey guys. Rolling! Okay, kembali lagi bersama gue. Di sini gue mau bikin video main game ya. Dari sebelumnya yang kata gue bikin tutorial, sekarang gue pengen main game. Game PES 2019. Langsung aja kita buka. Oke, sekarang gue udah masuk. Sekarang kita main di mana ya? Langsung yang penting. Kampanye, coba main di kampanye. Ada aksi. Gak greget. Di squad gue nih ada Ronaldo. Sama ini siapa kali namanya? Alah, gitu. Terus ada Ozil, ada ini. Jadi gue pakai bol-bol semua ya. Oke, lanjut. Punya gue nih yang nop ini nih. Punya lawannya. Mais conhecidos okay, estádios do planeta. O sonho de muitos atletas é pisar no gramado deste local mundialmente famoso. E começa a partida, a bola já está em jogo. Então eu pergunto, quem vai dizer, agora eu se consagro, Mauro? Um dos melhores jogadores do mundo há muito tempo, mas nem sempre se dá a bola devido a ele. Olha que ele pega essa aí. Opa, mal o jogo começou, ele já recebeu o cartão amarelo, hein? Que beleza! Passe pra frente! Tentou a bola, olha o chute! Oke, kameranya oke. Cakep, kagak ada orang. Espaço ali na ponta.
Tentou ali por entre os adversários. Jogou na frente pra ver o que dá. Nasce a medida de bola. Vem a batida. Esse é o terceiro gol feito com estilo. Ninguém faz tanto gol por acaso. Tá merecendo que vai ser a próxima pra isso. Será que eles vão começar a administrar o resultado? Uma bela vantagem de dois gols. Espero. Alba mandou a bola pra frente. Silva. Itu bukan kasih waktu buat gua. Asik. 3-1 deh. Apita o árbitro, bola em jogo. Vamos para o segundo tempo. Começo do segundo tempo vai ser decisivo. Bom, começo do tempo, final da partida. Ih, meu Deus. Isso aqui não tem tudo. Apa ya, suara-suara aneh gitu. Ini lagi ada bangun rumah di samping. Oke. Oke. Tuh kan, nggak jelas. Itu cuma. Belakangnya turun. Udah lama gue gak pakai spot ini. Tentou a bola enfiada. Calculou bem o passe, foi bem calculado. Lá vem o tiro. Ok. Oke, Yel dikeluarkan. Boom. Yes. Setiap gol gue joget. Zan. Tiga ya, aduh, menit lebih dikit lagi.
aja. Mamen. Tentou achar espaço ali na ponta. Oi, cara. Vai tentar a bate. Vamos. Tira a bola da defesa. Se apaianta. Agora é com o Dembélé. Ronaldo. Tentou ali por entre os... Dembélé. Meteu no meio da defesa. Ronaldo. Esse time de bola enfiada é sensacional. A conclusão é que está bem longe. Kesempatan terakhir, kesempatan kesempatan terakhir nih. Gue banget kemana kali? Ah, udah. Asik. Kalah deh. Udah satu deh. Oke, kalah satu satu. Oke. Sampai di sini aja gue bikin videonya. Terima kasih yang udah nonton. Jangan lupa subscribe, like. Oke, jangan lupa komen juga video selanjutnya. Terserah kalian. Gue mau main game lagi dah. Mungkin selanjutnya main PUBG kali ya. Oke, jangan lupa subscribe gue. Bantu gue, oke.